Ebenezer, irmã, qual é o seu nome? Elvira Fernanda Manique. Qual é o motivo da sua alegria hoje? Nem sei como expressar, porque desde 94 eu assim doente, até hoje. Estou muito alegre e nem sei como alegrar a Deus. O que é que sentia exatamente, irmã? Sentia dor dos pés e doía isso aqui. Desde que ano é que a irmã está com essas dores? 1994. Homem de Deus, temos a mulher que levantou, está aqui a testemunhar quando foi tocado pelo poder de Deus. Sim. Não conseguia ficar em pé, não conseguia andar sem muletas, não conseguia fazer nada. Andava com muletas. Andava com muletas. Andava com muletas. Vai me dar um abraço. Anda sozinho, vai me dar um abraço. Olha andar. Alguém que não ficava em pé, não conseguia ficar em pé. Olha só. O meu Deus vai envergonhar o inimigo. Venha me dar um abraço, mamãe. E a outra mulher também andar, vem cá me dar um abraço. Está liberta em nome de Jesus. Este é o amor de Jesus. Alguém celebra. Hoje é aquele dia. Today is that day. Deus está a mostrar o amor dele pelas pessoas. Estava há quantos anos assim? How long, sir? Desde 1994. Years. 24 anos. É isso que eu ouvi. 25 years. Da minha mãe, por não me querer, eu só viver sozinha. Não conseguiste nem baixar. Ia baixar, voltava para cá. Não conseguia nem te mexer. Assim não conseguia fazer isso. Faz lá. Make it. Yes, Tati! Além dos médicos, chegou a procurar algum outro tipo de tratamento? Sim, fui aos curandeiros, fui aos masiones, trataram, mas não conseguiram nada. E quando ia aos curandeiros, o que é que os curandeiros diziam? O que é que eles exigiam? Não diziam nada, só diziam que eu tenho problema dos pés. Não diziam nada. E chegando lá, fazendo os tratamentos, chegou a melhorar, chegou a ter alguma coisa diferente? Melhorar, não cheguei a melhorar. E hoje, depois de ter chegado a Divina Esperança, depois do Deus do apóstolo Lourenço ter se manifestado na vida da irmã, como é que se sente? Senti-me muito satisfeita, que nem para falar, não pude falar, nem podia dizer nada. Só agradecer a Deus, agradecer mesmo a Deus, porque eu não contava que ficasse assim. Eu não contava, minha filha que sofria me carregar todos os dias, ela que carregava-me todos os dias. Agradeço a Deus e agradeço o apóstolo. Hoje é o primeiro dia que vim para aqui. A minha filha que me levou para aqui. Satanás está em problema! Where are you, devil? Onde é que você está, Satanás?